Fala meus amigos do Alambrado Alvinegro. Todo mundo feliz com as contratações, o Corinthians vivendo um período de, é, da chegada de reforços, né? Foi apresentado o Thales Magno, estão atrás ainda do Carlos Vinícius, né? o jogador brasileiro que atua fora. O próprio Gonzalo Plata estão falando que tá para acertar. Coejar ainda continua na mira. Muitos jogadores é, chegando aí para reforçar o time que vem melhorando de fato. Enquanto tudo isso acontece, uma, a situação política do clube ainda continua bem complicada. Tive informação é, nessa sexta-feira que o Augusto Mello, presidente Augusto Melo pode sofrer o processo de impeachment na próxima segunda-feira. Tem neguinho me xingando aí. Também não estou nem aí para quem me xinga, mas a verdade é essa. Minha amiga Marília Ruiz, Samir Carvalho, muita gente falou sobre esse processo do impeachment, mas a verdade é que faltam pouquíssimas assinaturas é, para que esse processo seja colocado na mão do presidente Romeu Tuma Jr. e, ser dado a, e, e, e ter prosseguimento, porque é, os conselheiros se reuniram para... na surdina, já diria ó, o outro, né? Para a retirada do presidente do cargo. Se isso vai acontecer ou não, acho que a política do clube... É, a gente sempre sabe que, que politicamente falando, as coisas no Corinthians funcionam de uma rotação um pouco diferente. Né? Mas é, soube agora há pouco que faltavam só três assinaturas para que esse processo fosse colocado em andamento. E tudo indica que, passado o final de semana, na próxima segunda, seja protocolado esse processo que colocaria o fim supostamente, colocaria o fim. É, no mandato curto aí do Augusto Melo, o Augusto só está há sete meses, indo para oitavo mês de gestão, então complicado, não sei que pé que vai dar isso daí, na próxima segunda-feira teremos desdobramentos do caso, valeu galera, é isso aí, vamos ver o que vai acontecer, bem agora que o Augusto está começando a contratar jogador, é, vamos ver né, agora, verdade seja dita, eu vi as entrevistas do Rubens Gomes, o Rubão, é, outras pessoas da, da que eram da diretoria tão depondo aí na, na polícia então muita coisa pode ser esclarecida no caso lá da Vaidbet então ainda tá para estourar essa bucha aí vamos ver no que vai dar valeu vamos ver